Nazer? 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 O que você quer? Tô ocupado preparando minha apresentação sobre plantação de café. Mano, tô vendo na internet que tem dragões de Komodo na ilha. Isso é verdade? Será que a gente consegue achar um? Hã? Não, não. Dragões de Komodo ficam na ilha de Komodo. Mas... Vai me dizer que existem dragões de Komodo em todas as mais de 18 mil ilhas da Indonésia. Como vê, tô ocupado. Vá embora, não atrapalhe. Não, mas no Flores fala que tem. Mano, eu não tenho tempo pra isso. A nota do meu relatório sobre a produção de café fica no meu arquivo pra sempre. Quando estávamos pousando, algumas luzes de emergência acenderam. Eu vou ter que ficar aqui e supervisionar o conserto. Mas, pai, você prometeu que a gente ia dar uma volta. Eu sei, Mansur. E eu sinto muito. Mas você sabe que a segurança está em primeiro lugar. De todo modo, Nasser vai ficar de olho em você. Mas tenho coisas importantes para fazer. Não se preocupe, os meninos não causam problema. Não é, meninos? Certo, claro que não. Pode apostar que não. Problema? Nós, sério? Pode confiar, pai, de verdade, né? Tá bom, vamos lá. Fazer o quê, né? Olá, meninos. Pode entrar. Entrem, entrem. Depressa, depressa. Quietos! Sim, acho muito importante a explicação sobre essas plantações. Realmente. Parem! Agora! Permita-me. Meninos, vocês não querem que eu mostre o outro lado da ilha? Legal! Turki, como você tem se mostrado mais sensível, você pode ficar e ser meu assistente. Mas... Já sei. É uma grande honra. Não precisa agradecer. Uma grande honra mesmo. Muito bem, meninos. Eu pego vocês mais tarde. Divirtam-se. Tchau! Vamos lá, gente. Isso vai ser muito legal. Gente, vocês ouviram isso? O quê? Aquele farfalhar? Não, eu só ouço o som dos seus joelhos tremendo. O Bey de Nita Salem e seus dentes batendo. Aquilo é um dragão de Komodo. Vamos correr. Eu falei que tinha alguma coisa. Depressa, naquela árvore. O café é um dos grandes presentes árabes para a humanidade. Claro. Ah, Nazir! Hora da selfie. O que a gente vai fazer? Espera um pouco. O dragão de Komodo não vai embora.
O Nano vai se livrar dele. Nano, você acha que consegue distrair aquele dragão de Komodo? Sim, Mansur. Iniciando movimentos de distração de dragão de Komodo agora. Aham. Agora! Esses grãos podem não parecer grande coisa quando ainda estão nos pés. Mas quando se transformam em café, eles se tornam uma das mercadorias mais preciosas do planeta. Você tá legal? Tá tudo bem. Me desculpa, eu tava distraído porque eu tava fugindo de um dragão de Komodo. Provavelmente é o mesmo dragão de Komodo que está dando trabalho pra minha família. Teve uma época que nós tínhamos 4 búfalos d'água pastando alegremente na nossa propriedade. Depois, um sumiu e a gente só encontrou os outros 3. Uma semana depois, só ficaram 2. E agora, acabou sobrando só 1. E ela tá tão nervosa e assustada que nem consegue produzir mais leite. Eu tenho uma ideia pra resolver essa questão do dragão de Komodo. Vamos fazer o seguinte. Então tá bom, enquanto eu amarro a corda, você vai lá no canto, depois eu subo na árvore e a gente a distrai. Cem metros? 75 metros? 50 metros? Eu tô vendo. 25 metros? 15? 10 metros? Tá bom. Agora! Agora eu acho que todo mundo vai conseguir ouvir aquele dragão de Komodo chegando. Ah! Lá tá aquele dragão de Komodo malvado de novo! Sai daqui! Toda a diferença de sabores vem do tipo do solo e do processo de torragem. Claro, mas... Násia! Acho tudo fascinante. Os sabores são quase infinitos. E isso é antes da gente discutir sobre a adição de caramelo e baunilha. Gente, o Nazir passou muito perto de ser devorado por um dragão de Komodo. Que loucura! Foi muito perto. É sério? Sim, foi pertinho. Foi um tão de pertinho. A gente também passou perto, mas conseguimos fugir. Na verdade, vocês não vão acreditar, mas nós salvamos uma família agricultora de um dragão de Komodo. É, nós vencemos um dragão. Com um sino. O que foi isso? Viu? Eu disse que o dragão de Komodo estava prestes a jantar o Nazi. E por que você não falou nada? Eu estava tentando o tempo todo. O Beat! Você parece um dragão de Komodo. Dragão de Komodo? Onde? Cadê? Maçã! Maçã! Maçã!
Como tá a perna, vovô? Ah, nada mal, mas eu acho que vou ter que desistir de fazer aquela escalada. Mansur, pode me fazer um favorzinho? Escuta, porque isso é muito importante. Eu preciso que você poste essa carta pra mim. Eu mesmo faria isso, mas o correio fica muito longe. Ah, sem problema, vovô. Ainda é meio-dia. Eu tenho muito tempo livre. Eu te agradeço, meu filho. Tchau. Mansur! Ei, Mansur! Ah, oi, gente. O que foi? O que tá rolando? Nada demais. Eu vou fazer um favor pro meu vô postando essa carta no correio. Aparentemente, é uma coisa muito urgente. Urgente? Legal! Você tá tipo numa missão? Só por postar essa carta? Uau! Isso pode ser super perigoso. Demais. Bom, Salem, nem tudo que a gente faz precisa ser uma aventura selvagem. Chegamos! Essa missão tá quase cumprida. Hoje tá fechado? Ah, não! O que fazemos agora? Olha, aqui diz que a agência dos Correios mais próxima fica lá no centro da cidade. É a agência central dos Correios e fecha às 2 horas. Lá no centro? Lá é longe. A gente já deveria ter saído. Já são 12:30. Calma. A gente tá do lado do parque da cidade. Sim. E que tá fácil. A outra agência fica do outro lado. Então, pra gente chegar lá, é só a gente atravessar o parque andando. Facinho. É, vamos lá. O que será que tem nessa carta? Quer saber? Eu tenho certeza que seu vô é um agente secreto. Provavelmente ele está cheio de plano secreto. Ele não é um agente, Obeid. Ele tem tipo 73 anos. Claro, mas talvez ele seja um agente velho. Provavelmente agora ele já é um mestre espião. Olha, ainda estamos bem. Falta 1 hora para a agência fechar. Isso tá virando uma missão de verdade, vocês não acham? Tá. Quero dizer, quem diria que despachar uma carta poderia ser tão difícil? Oh! Ai! Espera! Espera um pouco! Ei! Parece que tem uma corrida acontecendo. Como a gente vai passar por ela agora? Obeid, segura isso aqui. Tem que ter um outro jeito. Eu vou olhar no GPS pra ver se tem alguma coisa. Atrás dela! Que beleza, Obeid! Vamos logo! Depressa, depressa. Oi, com licença, 1 minuto. Mansur. Mas o quê? 114? Você pegou a placa com o número do corredor e não a carta. Valeu! E desculpa! Boa sorte com a corrida. Ainda temos 40 minutos. Vamos lá. Oh,
Conseguimos! Finalmente! Nada pode nos deter. De verdade, quem imaginaria que uma carta poderia causar tanto problema? Não! O que está acontecendo? Rápido, antes que eles fechem o portão. Vamos, depressa! Corre, corre! Entra, não! Tem que ter um outro jeito de entrar. A gente não vai conseguir passar pelos portões, mas o Nano, com certeza, vai conseguir. Boa ideia, Obeide! Saudações, Mansur! Eu tenho um trabalho pra você, Nano. Modo de busca e localização. Pronto pra iniciar! Nós os perdemos! Espera aí um pouco. Eu consigo rastrear o Nano pelo celular. Por aqui. Isso. A gente nunca vai conseguir. A agência do correio fecha em 12 minutos. Nunca diga nunca. Vamos. A gaivota tá ali. E ela ainda está com a carta. Gente, olha onde a gente tá. Na agência de correio. Mas olhem, é tarde demais. Bom, pelo menos a gente tentou, né? A carta! Oi, vovô. Olá, meninos. Vocês parecem exaustos. Aqui está. Quem quer limonada, comenta. Mansur, você enviou minha carta? Eu enviei sim, vovô. Com a ajuda do Obeide e do Salem. E também do Nano. Bom, espero não ter dado trabalho. Não, trabalho nenhum, vovô. Que bom. Porque eu percebi que te dei um envelope vazio. Eu esqueci de colocar a carta dentro. Me desculpe. O quê? Mas eu pensei que era urgente e tinha que chegar no destinatário amanhã. E é. Por isso mesmo eu decidi escanear e mandá-la por e-mail para facilitar um pouco. A tecnologia é realmente incrível. Meninos? Hã?
Faz sim. Não faço não. Faz sim. Qual é? Não faço não. É claro que faz. Toda vez que você compra uma bebida assim, você derrama e causa algum tipo de desastre. Ah, é verdade? É verdade sim. Me diz uma vez que isso aconteceu. Deixa eu pensar. Até que enfim. Lembra disso? É só clicar e vamos ganhar a Olimpíada de Matemática. Você deve se lembrar daquela outra vez. E claro, teve aquela outra vez também. Posso continuar, se você quiser. Tá, mas qual é, gente? Olhem onde a gente tá agora. Em uma cidade movida a energia solar e hidráulica, onde tudo tá conectado, computadorizado e nem os carros têm motorista. Nada pode dar errado aqui. É praticamente perfeita. Vamos nos divertir! Aí, gente! Olha só isso! Oi, rapazes! Entrem! Vamos dar um passeio! Cuidado com esse suco! Hã? Hã? O meu nome é Axel. Eu sou o primeiro de uma nova geração de carros inteligentes e hoje vou fazer um breve passeio pela cidade com vocês. Que legal! Axel, por acaso tem alguém controlando você de um centro de comando? Todos os carros inteligentes na cidade ecológica estão conectados a um servidor central, mas cada carro dirige sozinho. Uau, isso é impressionante. Sou movido à energia solar. Posso dirigir e falar. O painel de controle localizado aqui é sensível a toque, calor, fumaça e consigo até sentir gosto. Parece que a única coisa que você não tem é um perfil nas redes sociais. Eu já tenho um. Diga um X. Você vai derramar isso. Eu sei que vai derramar e algo ruim vai acontecer. Ah, gente! Axel? Tem alguma coisa errada. Para, Axel! Por que não me responde? Vamos fazer alguma coisa! Ha! Vou pegar um carro de cada vez, roubar a tecnologia e aí instalar um vírus de autodestruição no sistema. Isso vai atrasar seus projetos enquanto eu lucro com o trabalho do Rodeles. Mansur, o que tá acontecendo? Eu tô tentando consertar. Conserta mais rápido, Mansur, senão a gente vai bater no muro. O quê? Rápido, Mansur, rápido! Hã? Quê? Ignorar! Essa foi por pouco. Oi, meninos. Obrigado, Mansur. Eu vou assumir a direção agora. Essa não. Puxa vida.
Isso é tão divertido! Já faz tanto tempo que não me deixam dirigir! Por que será? Ei, Obed, o que você tem aí? O que é aquilo? Tem cheiro de... milkshake de morango. É o meu preferido. Sério? O meu também. Eu adoro morango. É, com tudo. Com sorvete, suco, iogurte, geleia e até raspadinhas. Vitamina! Você não pode fugir de mim. Eu vou te mostrar uma coisa. Ha. Eu posso tomar? Quê? Só quero um pouquinho. Hã? Só um pouco, por favor. Ah, por favor. Por favorzinho. Mansur. Distrai ele pra mim. Eu já sei onde fica o freio. Ah, esquece o freio. A gente precisa sair daqui. Isso não foi acidente. Tem que ter alguém por trás disso. Nano, todos os carros estão operando na mesma rede? Estão. Mas todos eles foram hackeados, não é? Foram. Rastreie o sinal pra gente descobrir de onde isso tá vindo. Tudo bem. Que ótimo. Agora a gente sabe aonde a gente tem que ir e como a gente pode chegar. O quê? Bom, eu derramei a minha vitamina. É com isso que você tá preocupado? Que delícia! Eu adoro vitamina de morango! E o que é isso? É baunilha? Uou! Nossa! Uhul! É! Uau! E aí, pessoal? Vocês têm que experimentar essa vitamina! Puxa, ele estava ótimo! O que eu não daria por mais um? Essas vitaminas de morango são muito deliciosas! Eu sei onde comprar outro, mas precisamos fazer uma coisinha antes. Não tá funcionando. É melhor eu sair daqui. A tecnologia é pra todos. Você não pode roubá-la. Agora vamos achar uma vitamina de morango pro Axel. E pra todo mundo também.
Oi, pessoal. Vocês estão prontos pra pescar? Eu tô pronto. Eu também tô. Quero pegar o maior peixe de todos. Cadê o Obeid? Tomara que ele não se atrase. Ele chegou. Olha ele ali. Oi, pessoal. Que foi? O que é isso na sua cabeça? É o meu cufe da sorte. E por que é o seu cufe da sorte? Porque é. Eu tenho certeza que ele vai me ajudar a pescar muito. É só um cufe normal, Obeid. Não. Ele é um cufe da sorte. Eu vou provar pra vocês. Que sorte, hein? Até parece que um... Acho que agora vocês concordam comigo que o meu cufe é da sorte mesmo. A máquina deve estar quebrada. Pode acreditar no que você quiser. Eu sei que eu dei sorte por causa do meu cufe. Deixa eu experimentar ele, por favor. Tá bom, eu deixo. Mais rápido, tá? Ei! Eu também tô precisando de sorte. Eu não acredito. Eu nunca vi ninguém ganhar nessa máquina antes. Foi o Cufe. O Obeid tem razão mesmo. É a minha vez. Bom, com que eu preciso de sorte hoje? Salem, esse negócio de sorte não... Eu ganhei o quadriciclo! Como assim? Eu entrei numa competição 2 semanas atrás. Graças ao seu cufe da sorte, eles me disseram que eu ganhei. Dá, deixa eu experimentar ele de novo. Espera, eu nem usei ele direito. Quantos quadriciclos você quer? Solta, Salem, me dá ele! Solta você! Larga! Para, eu quero pessoal, sair de novo. Para! Vocês vão rasgar o meu cufe! Ô, pessoal, não existe isso de chapéu da sorte. Ué, mas você não viu o que aconteceu aqui? A sorte só acontece depois de muito trabalho e muita dedicação. Não é só usar um chapéu desses na cabeça. Devolve logo pro Obeid. A gente ainda tem que sair pra pescar. É, foi pra isso que eu trouxe o meu cufe, pra me ajudar a pescar. Essa não! O cufe da sorte! Pera não aí, deixa ela escapar! Para, volta aqui, para! Pera aí, não dá! Só tem um jeito de pegar o cufe. Como? Escalando. Que saco. É mais alto do que eu pensava. Tá legal, pessoal. A gente conta até 3 e pula. Pula em cima do todo. Tá bom, vamos lá no 3, tá? 1, 2, 3! Por que vocês não pularam? Tá alto demais. Não é tão alto. Vamos lá. Conta 1, 2... Oi, vovô. Oi, Mansur. E os seus amigos? Estão lá perseguindo uma gaivota que roubou o cufe da sorte do Obeid. Que pena. Pelo menos sobram mais peixes pra nós. Vem, vamos lá. Ela pousou. Pra frente! Agora pra esquerda! Agora pra direita! Pra frente! Pra frente! Pra frente! Cuidado! Peraí, peraí! Calma, Obeid! Aguenta um pouquinho aí, vai! Eu tô tentando, tô tentando! Bom, então se esforça mais! Tão indo rápido demais! Que bom que acabou! Até que não foi tão ruim assim! Quem disse? Olha só a gaivota! Ela tá fugindo! E agora,
como que a gente vai pegar o meu Kuf? Ah, com aquilo ali. Olha, ela tá ali. Mas como a gente vai pegar o Kuf de volta sem ela ver a gente? Com aquilo ali. E aí, o que a gente faz agora? A gente pula e pega o Kuf de volta. No três, tá bom? Então se preparem. Um, dois, três! A gente nunca vai pegar ele de volta. Oi, rapazes! Oi, pessoal! Ah, oi, Mansur! Como tá a tarde de vocês? Pelo jeito, não tão boa quanto a sua. Vocês ainda não pegaram a gaivota? Não. Venham com a gente. Vocês devem estar com muita sede. O que houve com a máquina? Ela tá quebrada. Deu refrigerante grátis o dia todo. Viram só? Era problema na máquina. O Kuf da sorte não teve nada a ver. Mas e a máquina de brinquedos? Ela também tá com defeito? Não, ela tá ótima. É que eu coloco no nível fácil de vez em quando. Hã? Ei! Talvez o Kuf não seja mesmo da sorte. E a mensagem que eu recebi dizendo que eu venci a competição? É, você recebeu essa mensagem bem na hora que colocou o Kuf. Foi coincidência. Bom, eu não... Hã? Oh, disseram pra eu ignorar a mensagem sobre eu ter vencido. Foi um engano. Eu não ganhei. A operação toda foi uma farsa e não deram nenhum prêmio de verdade. É, então tá decidido. O Kuf não dava sorte mesmo. Ei, devolve esse Kuf, ele é meu! Mas por que você quer esse Kuf, Obeid? Foi presente do meu avô. E eu não sei como eu vou conseguir pegar ele de volta. Obeid, tá com aquela moeda que a máquina de refrigerante te devolveu? Prontinho. Obrigado. A gente recuperou o Kuf, mas infelizmente a gente não pegou nenhum peixe. É, mas a gente pegou. E a gente não vai conseguir comer todos eles. É verdade. A gente pode ajudar vocês? É claro. Pra quem você acha que eu pediria ajuda pra comer? Vamos lá, gente, que tem bastante peixe bem fresquinho. Eu prometo que a gente vai ajudar muito. É. Tá aí uma coisa em que a gente pode ajudar até demais. Que
ótimo! Estamos quase acabando de lavar o carro, vovô! Obeid, sua cabeça tá cheia de sabão. Você precisa que a gente te lave. Não, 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 não! Quem quer uma bebida? Então, Salem, você tirou todo o sabão do rosto? Podem se servir, crianças. Cheguem mais. Parece que o carro está muito limpo. Vocês fizeram um ótimo trabalho. E como agradecimento, eu gostaria de pagar a inscrição de vocês no Biathlon Júnior. Obrigado, vovô. Mas a gente não entende nada de corrida. Tudo o que vocês precisam saber está bem aí na frente. O Biathlon consiste em uma maratona júnior e depois uma corrida de bicicleta no estádio Remal. Ele é patrocinado por uma instituição de caridade e começa na semana que vem. Gente, nós temos que participar. É o melhor jeito de testar o nosso condicionamento físico. E ainda arrecadar dinheiro pra caridade. É claro, pra que eu possa ganhar uma medalha. Não necessariamente. Eu também posso ganhar uma medalha, Turki. Acho que não. Eu acho que o meu condicionamento é melhor que o seu. Mas eu vou usar o cérebro. A boa forma ganha da inteligência. Não! A estratégia supera o condicionamento. Na verdade, precisam das duas coisas. Nano, por favor, baixe pra mim todas as informações que encontrar sobre a competição e qual o melhor jeito de ganhar. Baixando agora! Sabe de uma coisa? Nós também precisamos treinar. Você tem razão. Eu quero estar entre os 10 melhores. É. Ou os 20 melhores. Ou os 25 melhores, ou entre os 35 também seria ótimo. Vamos conseguir, vamos sim. Entre os 40 e 50 melhores, com certeza. Até os 60 melhores já ia ser legal. Só não podemos chegar por último. Vem, vamos. O segredo para ter sucesso na corrida é a estratégia. Não pense que precisa sair em primeiro lugar logo de cara. Mantenha o equilíbrio durante toda a corrida. Eu vou ganhar do Turki. Eu nem tô me sentindo cansado. Aquele Mansur não tem a menor chance. Oh, ah. Hã? Estão sendo bons os seus treinos da sua cadeira, Mansur? Bom, eu aprendi todas as boas estratégias para vencer uma corrida. Que bom para você, de verdade. Bom, eu aprendi sobre corrida e ciclismo de verdade, mas não sentado em uma cadeira. É, eu tô procurando a melhor estratégia para ganhar a corrida e poder jogar isso na sua cara. Bom, eu só te digo uma coisa, você não vai ganhar de mim. E aí, gente, como tá o treinamento de vocês? O meu treino tá indo super bem. Eu tenho corrido, andado de bicicleta e estudado estratégias o dia todo. Você pode me passar água, por favor? Eu quero lhes contar uma pequena história sobre uma maçã, uma laranja e um morango. A maçã só se preocupava com o pensamento correto e a laranja só se preocupava com um corpo saudável. Mas o morango queria o pensamento correto e o corpo saudável. Então ele fez de tudo o que foi preciso para achar o equilíbrio. Vocês só têm mais alguns dias de treinamento. Usem com sabedoria, crianças. Agora eu tô pronto. Tô pronto. Tô totalmente pronta. Ah!
bem, estamos prontos! Bem-vindos ao Biathlon Júnior! A corrida já vai começar! Atletas em suas marcas, se encaminhem para a linha de largada! E a plateia pode demonstrar o seu apoio? Uma salva de palmas para esses grandes e maravilhosos atletas! Ok! Finalmente estamos prontos! Nós começamos com duas voltas de corrida e depois mais duas de bicicleta. Atenção, pessoal! Em suas marcas! Se preparem, atletas, e vão! Olhem como vão rápido! O número 12 assume a primeira posição! Isso é muito legal! É! Eu amo os meus novos tênis! Eu também! Eles são muito confortáveis! E ajudam a gente a correr mais rápido! Bom, talvez não tão rápido! Mas eles são confortáveis! O corredor número 12 continua na liderança e num ritmo alucinante. Falta uma volta para acabar a corrida. Ali vem os outros corredores, fazendo o que podem para acompanhar o corredor número 12. Está indo muito rápido. Ele está quase dando a segunda volta naqueles dois corredores que já estão uma volta atrasados. Você ouviu isso? Turk vai dar a segunda volta nos últimos corredores. Coitado desses caras. Coitadinhos, que perdedores, né? Oi, Obede! Oi, Salem! Boa corrida! Ah, não! Eles estavam falando da gente! Rápido, Obede! A gente não pode deixar mais ninguém nos ultrapassar como ele fez. Ele deu a volta neles! Ele deu a volta neles! Ele é muito rápido! Parece que ele está voando! Não dá pra se manter naquele ritmo. Turk tem asas. O corredor número 12 terminou a corrida e agora prepara sua bicicleta. É só o tempo para beber um gole de água e ele sai novamente. É, lá vamos nós. A maioria dos outros corredores está agora chegando nas suas bicicletas para dar mais duas voltas. Não existem perdedores nessa corrida, exceto aqueles dois que estão por último. Mas a gente tem que admitir que eles têm força de vontade. Que ótimo jeito de passar a tarde, não é não, galera? Os dois corredores ainda estão terminando a sua corrida. Enquanto o corredor número 12 se encaminha para a sua última volta de bicicleta. Eu nunca vi nada igual. Obede e Salem colocam seus capacetes e pegam suas bicicletas. Ah, que bom sentar depois de correr tanto. Tá muito cheio aqui. E olhem só, senhoras e senhores, os perseguidores estão cada vez mais perto do corredor número 12. Ele está começando a falhar? Será que usou toda a sua energia no começo da corrida? O corredor número 10 jogou muito bem. Está mantendo estrategicamente o seu ritmo durante toda a corrida. Agora ele só precisa atravessar a linha de chegada! O corredor número 10 está cansado e perdendo velocidade também. Ele tinha estratégia, mas não tinha força. O que será que vai acontecer agora? Olhem, vindo pela outra pista. O corredor é o número 7, dando um gás no fim da corrida. Estamos perto do final, pessoal! Que corrida, que atletas! Quanto drama! Que dia! Estamos muito perto de termos um vencedor! Oi! O Benji! O quê? Ainda temos mais uma volta pela frente. Você mandou muito bem, prima! Está de parabéns! Você conseguiu mesmo manter a melhor estratégia e equilibrar o ritmo entre a cabeça e corpo nessa corrida. Obrigada. Ah, você foi tão rápida no final, Chamar. Eu realmente deveria ter seguido o seu conselho. Pena que eu não dei ouvidos pra você. Maçã! Maçã! Maçã!
Hoje teremos um experimento especial. Vão aprender sobre um produto único de rápida expansão. Vejam com atenção. Isso é muito forte. Duas gotas são mais do que suficiente, alunos. Agora chegou a hora de fazerem o experimento. Muito bem, de volta aos seus lugares. É! Ponham os óculos por segurança. Coloque um pouco do químico Y no tubo de testes e levem ao fogo. Agora todo mundo vai colocar duas gotas do químico X no tubo de ensaio também. Ô, Bendy! Sinto muito, professor. Foi um acidente. Ô, Bendy, tem que seguir as regras e respeitar os produtos químicos. Ei, a aula acabou. Agora tragam os produtos químicos aqui pra frente. Bom fim de semana a todos. Olá, meninos. Ah, oi, vovô. E então, me contem, tiveram um bom dia na escola hoje? É claro que sim. Nós tivemos que fazer um experimento onde a gente dobrava o tamanho de um produto químico adicionando outro. Mas aí, o Obeid adicionou demais e conseguiu até triplicar muito o tamanho dele. Obeid, pena que não trouxe os produtos químicos. Podia aumentar o tamanho desses canapés. Tá tão gostoso e eu estou com tanta fome. Espere um pouco, senhor. Eu quero mais canapés, por favor. Oi, pessoal. Querem colocar suas mochilas lá dentro? Ah, sim. Seria legal. Chega mais. Prontinho. Obrigado. Obrigado. Que barulho é esse? Haris. Que cheiro delicioso. O gosto é delicioso. Quem quer provar um pouquinho? O que é isso? Como isso veio parar aqui? Aqui tá o seu, Obeid. Ah, obrigado. Isso é muito bom. Eu queria mais um pouquinho. Obeid, pena que não trouxe os produtos químicos. Podia aumentar o tamanho desses canapés. Só uma gotinha. Acabei de fazer algo muito esperto. Obeid, o que você fez? Obeid, quantas gotas você colocou? Talvez duas? Então quatro? Quantas? Obeid! Depressa! Desliga o fogo, gente! Vamos sair daqui rápido! Isso não vai terminar bem. Querida, está tudo bem? Que barulho foi esse? O que está acontecendo? Que festa maravilhosa! Mas eu não sei se tem Hari para todo mundo. Ai, não! Será que isso ainda pode ficar pior? Ali, acho que está piorando. Estamos aqui ao vivo em uma festa no jardim, onde é possível ver uma quantidade gigantesca de Hari saindo desta casa. Em poucos minutos, pode dominar a cidade inteira. Nós não temos ideia de como isso começou ou quando vai acabar, e menos ainda de como pode ser detida. Claramente o cheiro é delicioso. Mansur,
Obed? Salem? Alguma coisa que querem dizer sobre o que está passando no jornal? Percebi que uma garrafa do químico X está faltando. Professor, foi um acidente. Ele caiu dentro da minha bolsa. Claro. Mas como foi parar no Harris? Fui eu mesmo que derrubei, e foi por vontade própria. Obed, como você pode ser tão imprudente? É que eu queria só fazer bastante pra alimentar todo mundo aqui. Eu tive boa intenção. Você desligou o fogo? Não, nós tentamos fazer isso, mas não deu pra chegar perto do fogão. Nesse caso, vai continuar crescendo até a gente desligar. Então, será que a gente pode reverter a expansão adicionando um outro agente químico de resfriamento? Sim. Em teoria, é possível. Nano, você consegue me dizer qual é a equação química para reverter o efeito de expansão? Considere feito, Mansur. Obrigado, Nano. Ah, ele mandou! Eu acho que podemos fazer isso, mas temos que ir para o laboratório da escola. Vamos! Vamos lá! Cuidado! É uma emergência! Sai da frente! Ok. Chemical Y, expandindo a gente? Agente redutor? Agente de resfriamento? É, a gente conseguiu um componente redutor com agente de resfriamento. Nós somos gênios. Bom trabalho. Vamos pra lá. O Harris continua se espalhando. Não se contendo em um único espaço. Como isso pode parar? Com licença, saiam do caminho. Ai! Vocês inventaram um produto químico para diminuir o Harris? Mas para dar certo, temos que colocar isso dentro da panela. Como a gente faz isso? Eu vou comendo até chegar no meio da casa. O Bid, que ideia boba. Eu já sei. Nós podemos usar o Nano para voar até lá e daí soltá-lo. Nano, vem para casa da Chama agora. Isso é uma emergência. Vai pro topo da casa e espalhe tudo sobre o Harris. Vou fazer isso, Mansur. Não! Nano! Ai! O que a gente faz agora? Puxa, só sobrou esse aqui. Mas ainda não sei como é que vamos conseguir entrar na cozinha. Você quer uma grande manchete? Pode apostar, garoto. Bom, então eu preciso que me coloque naquilo. Aqui é do Canal 9, falando ao vivo sobre o surto de Harris. Estou aqui com o Mansur, que é amigo da dona da casa. Ele criou um produto químico especial que deve fazer essa massa pegajosa diminuir. Ele está agora se preparando para tentar essa tarefa heróica. Colete de segurança? Checado. Capacete? Apertado, senhor. Norca e óculos de proteção? Certo como peixinho, senhor. Químico de encolhimento? Tá aqui. Muito bem, então lá vou eu. Então é isso aí, pessoal. Ele vai saltar agora. Enquanto o Mansur se prepara, momentos tensos no ar. Mansur pulou dentro do Harris. Este corajoso e bravo garoto está lutando para chegar ao epicentro da casa para despejar o produto químico. Isso é muito arriscado. Será que ele vai conseguir? Ele conseguiu! Funcionou! O Harris está diminuindo, a cidade está a salvo. E agora, vamos ver como fica a previsão do tempo de volta aos estúdios. Está vivo! Muito bem, Mansur. Obed, você pode fazer o cardápio para minha próxima festa? Nano! Que bom que você saiu de lá inteirinho. Sim, e sem Harris nos meus circuitos. Obrigado. Bom, Obed, espero que tenha aprendido sua lição. Com certeza aprendi. Eu nunca mais vou brincar com produtos químicos. Foi mal. Rápido, Mansur, beba isso.